Bom, então vamos lá, começar a nossa 21ª aula, né, falar sobre, continuar sobre a estrutura algébrica. Eu imagino mais essa aula e a aula é da quarta-feira, tá? Bom, então vamos lá. Então, a gente vai fazer um pequeno resumo do que a gente viu, só para a gente se localizar. Aí vai começar hoje com um processo de ortogonalização. Então, quando você tiver os vetores que não são ortogonais, é o procedimento de Grandmitter, né? É mudança de base. Então, como a gente sai de uma base e vai para outra, isso vai ser uma coisa importante. Transformação de vetores, então mudança de base. Transformação de similaridade, é como a gente vai transformar as matrizes. A invariância dos autovalores. Transformação unitária, cálculo da matriz unitária, propriedade sobre traço de uma matriz, álgebra do comutador e funções de operadores. É rever isso e agora é fazer cálculo disso aí. Bom, então vamos primeiro só para a gente localizar do que a gente falamos anteriormente sobre as representações matriciais. Então, o sketch, né? Agora eles são representados, que a gente representou através de vetor coluna, e o BRAC, que é o complexo conjugado na forma vetor linha, né? Então é assim que a gente representa os nossos sketches, os nossos BRAC, são os primeiros objetos, certo? Os meios escalares, o dual deles é o complexo conjugado, né? E o dual de um sketch é o BRAC, né? E o BRAC é encontrado a partir do sketch, transformando em linha e tomando o complexo conjugado do SQL-SQL. Então, essa é a regra básica que a gente vai ter que usar. O operador, a gente construímos um operador A qualquer, colocando ali um operador identidade, que é duas relações de completeza, né? Fizemos essas manipulações, associamos a esse elemento que está aí, o elemento de matriz, e construímos a nossa matriz N por N. Então, agora eu tenho uma matriz quadrada N por N. Então, construímos, sabemos construir. Então, basta me dar as regras, como o meu operador atua num certo conjunto, numa certa base de autovetores. Note que a forma dessa matriz vai depender da base que eu escolhi, né? A base que eu escolhi. Então, geralmente, a gente escolhe logo a base canônica e agora a gente vai aprender a sair de uma base canônica e ir para um outro tipo de base, né? Para você trabalhar. Dada a matriz A, é importante calcular a matriz inversa. Então, a matriz inversa vai existir quando o determinante da minha matriz for diferente de zero. Se for igual a zero, a gente diz que a matriz é singular, ela não admite matriz inversa. Aí a gente calcula a matriz inversa, calculando o que a gente chama matriz cofator, que é isolando cada termo, linhas e colunas de cada elemento, usando essa regra, menos 1 elevado a i mais j, onde j é a linha e a coluna, a ela associada. Aí a gente calcula a matriz cofator e depois toma a transposta dela, que é o CP. E aí, divide pelo determinante da minha matriz. Então, aí está, o que a gente chama matriz inversa. Certo? Bom, aqui a gente aprendemos como pegar, atuar um operador no cat. Então, quando você atua um operador no cat, dá um outro cat sem linha, né? Então, de tal forma que quando agora você aplica agora por um bra, né? Pelo vetor dual do cat, né? De tal forma que isso vai dar um número, né? Porque o operador A aplicado no cat dá um outro cat, agora quando aplicar no bra, isso vai dar um número que a gente chama de um número complexo, né? Aquilo ali representa o que a gente chama um elemento de matriz, né? E é um número, e esse número é complexo. Aprendemos a calcular a matriz adjunta, né? A partir da nossa definição que a gente tinha colocado. Então, dada a minha matriz A, a minha matriz adjunta é tomando a transposta do complexo conjugado, certo? Então, da definição da nossa matriz. Então, dada a matriz A, eu tomo a transposta, que é a linha se transforma em coluna, né? Transforma em coluna, e tomo o conjugado, né? De cada número. Se o ADAGA for igual a A, a gente diz que a matriz é hermitiana, ou o operador hermitiano. Então, agora, na mecânica quântica, todo operador vai ser representado por uma matriz. Né? Para encontrar essa matriz, eu preciso saber a minha base e saber como é que esse operador atua nessa base. Então, saber algumas regras sobre isso. Ou eu dou a matriz completa, que representa um dado observável,
ou eu dou as regras de como o operador atua nos meus vetores, de tal forma que eu faça construir os meus elementos AIJ e construa a matriz A, certo? E calcular adjunto, simplesmente tomar a transposta do complexo conjugado. Muito bem. Então, agora vamos fazer o que a gente chama de procedimento de ortogonalização. Então, imagine que você tenha uma base, eu vou chamar de AI, certo? Chamar de qualquer letra, que ela é não ortogonal. E eu quero fazer o que a gente chama ortogonalizar o meu sistema. Então, imagine um espaço R3, tudo que a gente vai fazer serve para o R3, o procedimento é igual. Que eu tenha três vetores que sejam independentes, mas não seja ortogonal. Aí o que é que você faz? Você quer ortogonalizar. Então você vai criar uma nova base partindo desses três vetores independentes, é assim que a gente vai estar fazendo. Pego meus vetores AI, que eles são não ortogonais, e eu quero criar uma nova base BI que sejam ortogonais. É exatamente isso que a gente vai fazer aqui. Então os AIs, eles não são ortogonais, mas os BI que eu vou ortogonalizar, ela vai ser ortogonal. E eu vou normalizar logo para ser igual a 1, para ficar ortonormalizado. Então, os BI vão satisfazer esse delta de conecta, delta de IJ, certo? Então, vamos construir esse procedimento. Então, primeiro passo. O primeiro passo, você pega qualquer um dos vetores, então, eu estou chamando de A1, então, pega o A1 e você vai normalizar ele. Então, como ele não está normalizado, você divide ele pelo módulo dele, né? Pela raiz quadrada do módulo dele. Agora, o meu B1, então o meu primeiro vetor, está normalizado. Então, o primeiro passo que você tem que fazer é normalizar um deles. Escolhe arbitrariamente qualquer um deles. Certo? Bom, o segundo passo. O segundo passo, você vai construir o B2. Quem vai ser o B2? Bom, o seu B2 vai ser A2, que é o próximo seu vetor que está lá. A ordem não importa. Mais o alfa vezes o B1. Então, o B1 já está normalizado, está lá. E o que é que você vai fazer? Você quer de tal forma que esse B2, né, seja ortogonal com o B1. Né? Como eu quero que ele seja ortogonal, faço um produto interno entre ele. Então, B1, B2 é igual a zero. Então, B1, B2 igual a zero, você identifica o coeficiente alfa que você quer colocar ali. Tudo bem? Então, você vai ver que quando multiplicar por B1, vai ficar B1 vezes A2, e B1 vezes B1 é 1, porque ele já está normalizado. Portanto, alfa é menos B1, produto interno, B1 com A2. Então, descoberto o meu coeficiente alfa, eu descobri o próximo vetor, que é o B2, que é ortogonal já. Mas eu quero que ele seja, o que a gente chama, normalizado a 1. Então, eu divido pela raiz quadrada do módulo dele. Né? Então, o módulo dele aí é exatamente isso que está aí. Então, eu vou multiplicar por B2. Então, quando eu multiplicar por B2, vai ficar B2. Desculpa, eu vou multiplicar por B2, então multiplico entre eles, faço aquele produto que está lá em cima, substituo o alfa que eu tenho, aí que vai mostrar que vai dar exatamente isso aqui, que é A2, né? O escalar A2 com A2, menos o módulo de B1 com A2 ao quadrado. É só você levar, fazer o produto B2 com B2 lá, de tal forma que agora você tem um vetor B2 que é ortogonal com B1 e está normalizado A1. Então, se minha B2 com B2, vai dar igual. Certo? Terceiro passo. Terceiro passo, eu vou escolher o B3. Quem vai ser o B3? Vai ser A3, mais um alfa linha B1, mais um beta B2. E eu vou determinar o alfa e o beta, que ele satisfaça que seja ortogonal com B1 e B2, que eu já calculei anteriormente. E esse procedimento vai se repetir até encontrar o enésimo. Então, o terceiro passo é exatamente isso que eu falei. Então, o meu B3 vai ser o A3, aí alfa linha B1, mais o beta, né, B2. Então, quem é o alfa e o beta? Eu vou calcular de tal forma que eles sejam ortogonais com B1 e B2. Então, B3 é ortogonal com B1 e com B2. Aí eu tenho duas equações, eu tenho as duas incógnitas que eu encontro. Certo? Então, se eu fizer o produto, você calcula o seu alfa linha e o seu beta linha, e quando calcular, substitui e normaliza ele outra vez. Eu encontro o B3. Então, esse procedimento é fácil. Isso vocês têm que saber manusear, se precisar decorar. Né? Então, você pode repetir isso com enésimo, você pode, por indução,
encontrar essa fórmula fechada, para um BN qualquer, ele vai ser o AN menos esse somatório de P1, né? De P1 até N. É até N, né? Então, exatamente aquilo que está lá, se você botar N igual a 3, você calcula o B3, se botar N igual a 2, você encontra o B2, né? Então, eu tenho agora uma fórmula fechada para encontrar os meus vetores ortogonais e também normalizado igual, certo? Então, esse é o procedimento conhecido da álgebra. Lá na álgebra, você, a gente fala de vetores, a gente fala de projeções. É pegar o meu vetor, projeto ele, pego o termo ortogonal e vou fazer projeção. Aqui eu também estou fazendo, mas eu não estou representando geometricamente, porque para não ficar aquela analogia com vetor, né? É assemelhas, mas aqui é um espaço que a gente chama abstrato. A gente não tem analogia visual, certo? É um espaço puramente abstrato, certo? Mas o procedimento usado lá em álgebra linear é o mesmo que a gente está desenvolvendo aqui com essa linguagem desses vetores na forma de Ketcher. Né? Então, para fixar, vamos fazer um exemplo. Então, aqui, ó, uso o procedimento de Gram-Schmidt para ortonormalizar a base do espaço tridimensional abaixo. Então, certamente, vocês já estão vendo que esses vetores não são ortogonais. Se eu multiplicar A1 com A2, A1 com A3 e A2 com A3, eles não são ortogonais, né? E ainda não estão normalizados. Então, o módulo de cada um é todos diferente de um, né? Não é normalizado. Então, o primeiro passo que eu vou fazer é normalizar. Eu escolho o A1. Então, qualquer um poderia ser. Então, eu escolho o A1. O primeiro passo é a normalização do primeiro ket. Então, é o A1. Então, vamos normalizar o primeiro ket. Então, o módulo, então, A1, né? O produto interno A1 com A1 vai dar 9. Então, agora, para calcular o meu B1, né? Eu pego o meu A1 que eu tenho e divido pelo módulo dele. Raiz do módulo dele. Então, o módulo dele é 9. Então, dá 3, 1 sobre 3. O meu vetor A1 é 3, 0, 0. Eu coloquei lá. Aí, divide por 3, fica 1, 0, 0. Então, esse é o primeiro procedimento. É normalizar um desses vetores quaisquer. Certo? A escolha que você vai escolher quem são esses vetores é arbitrária. Certamente, os B1 e B2 que você vai encontrar também vão ser diferentes. Como a base não é única, a única coisa que você vai me garantir que eu vou encontrar uma base ortonormalizada, simplesmente isso, certo? A base não é única. Basta você ter escolhido primeiro para normalizar o A2. E aí você faz o procedimento, vai encontrar os outros, a base diferente da base que eu vou encontrar aqui, tá? Então, eu estou escolhendo o A1, vocês podiam escolher o A2, o outro escolher o A3. E dizer que esse é o primeiro passo de normalização, certo? O resultado que a gente vai obter vão ser diferentes, certo? Mas isso não tem problema, porque a base não é única, como a gente sabe da álgebra, e esses autovetores também não são únicos. Eu não sei determinar ele a menos de um fator de fase. Bom, segundo passo é usar esse procedimento, então sempre eu vou colocar ele chamando. Então, segundo passo, eu pego o meu A2, então eu pego o meu A2 e vou encontrar o nosso B2. Então, a nossa regra, então, primeiro que eu vou precisar para colocar ali naquele somatório, é os produtos escalar B1 com A2, né? B1 com A2, que dá aí 0, e B2 com B2. Então, B2 com B2 é A2 A2 menos B1 A2. Sendo que B1 A2 calculou e mostrou que dá 0. E A2 com A2, se você multiplicar lá, vai ficar 1 mais 4, 5. Então, 5. Então, portanto, agora eu uso o nosso procedimento que está lá, é 1 dividido por raiz de 5, aí vai ficar o A2 menos aquele termo que está lá, né? É exatamente isso que vai ficar aqui, o meu B2, o B1, né, o escalar com A2, a gente já mostrou que dá 0, então simplesmente vai ser o A2 dividido por raiz de 5, né? Raiz de 2. Então, exatamente esse termo que está aqui. Então, esse B1, B1 que a gente calculando, que é 1, 0, 0, é ortogonal com B2, né? Porque ele é 1, 0, 0, esse é 0, 1, 2. Então, esse está normalizado e é ortogonal com B1. Ok? Terceiro passo, encontrar o B3. Então, mais uma vez, o nosso terceiro passo. Então, tem o nosso A3. Então, vou fazer esse produto. Então, B1 com A3, B2 com A3, né? Então, B2, B1 com A3. Então, B1 eu já calculei. B2 com A3. Eu preciso estar naquele somatório que está lá, né? Então, eu já calculei o B2 lá, estou fazendo aí o nosso produto. De tal forma
que o módulo dele. Então, P3, B3, usando aquele termo, o segundo termo abaixo da nossa definição lá, é essa fórmula que está aí. De tal forma que o P3, que é o módulo do meu vetor P3, é 1 sobre 5, né? O módulo ao quadrado, aí, a norma ao quadrado. Né? Então, aí, com esses valores que eu tenho, né? O meu B3 ele é escrito dessa forma que está aí. Né? Então, aí está lá o B3, todos os termos eu calculei, tá aí, então vai ficar raiz de 5 a 3 menos 12 B2. Ok? Aí eu substituo o meu A3, meu B2, então B2 já calculei, o A3 é o que eu tinha antes, então coloca aí, encontramos esse vetor é B3. Então note que esse vetor B3, ele é ortogonal, certamente, ao vetor B2 e também ao B1. Então todos estão ortogonais agora, a nova base é B, é B1, B2 e B3. Então eles estão todos que a gente chama ortogonalizados. Né? Então, BI com BJ, da delta de IJ. Certo? Então, esse é o procedimento padrão quando você encontrar vetores que não sejam ortogonais. Como nossas matrizes são hermitianas, a gente não vai se preocupar com isso. Mas se a gente tiver algum caso, né, para ortogonalizar, a gente já sabe como fazer esse procedimento. Certo? Então, isso é o procedimento básico. Bom, então agora você tem uma mudança de base. Vai entender que é importante, às vezes, eu saio de uma base que é dada pelos vetores φi e quero passar para uma base, né, φi'. E essa base ela é mudada, né? Cada elemento φi é passado para o elemento φi' através de uma matriz que chama mudança de base. Né? É uma mudança que a gente ortonormal. A gente vai garantir que ela é ortonormal. Se a minha base é ortogonal, a outra ortogonal. Depois vai chamar isso, se for no espaço R3, vocês aprenderam que chama-se uma transformação ortogonal. Né? Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Então, eu tenho essa transformação que está aí. Então, vamos encontrar essa matriz. Então, para fazer isso aí bem detalhadamente, vamos imaginar o espaço de dimensão 2. Então, Φ1 e Φ2. Certo? Então, Φ1 e Φ2, essa minha base, né, ortonormalizada, Φ1, dimensão 2, eu vou pegar agora um estado quieto qualquer Φ. Então, eu vou escrever ele com uma combinação linear de Φ1 e Φ2. Então, está aí, é o teorema da expansão. E esses coeficientes alfa e beta, eu determino através do que a gente chama das projeções, né, do meu vetor Φ sobre as direções Φ1 e Φ2. Então, está aí, as minhas projeções respectivas. Que tem aí, certo? Na outra base, Φ1 linha, né, na outra base é epsilon linha, você escreve o meu Φ nessa nova base como um alfa linha, Φ1 linha, mais um beta linha, Φ2 linha. Né? Então, nessa nova base, eu escrevo com isso. Onde meu alfa linha em beta linha é dado também pela projeção, porque eu estou assumindo que ele seja ortonormalizado. Certo? Então, vamos trabalhar nesse espaço 2 por 2, depois generaliza para qualquer dimensão para construir isso bem, bem didaticamente, certo? Então, feito isso, vou passar para o próximo slide. Eu tenho exatamente isso. Então, eu tenho o Φ1 linha, então você tem aqui, ó, o Φ1 linha agora. Eu posso escrever como uma combinação linear de Φ1 e Φ2. Tudo bem? Como é que eu faço isso? Eu tenho meus coeficientes, boto o coeficiente A e B, né? Ou A e B. E como é que é o coeficiente A? É a projeção de Φ1 sobre Φ1'. Então, está ali o coeficiente que eu estou colocando. E o outro coeficiente, olha, do coeficiente Φ2, é a projeção sobre o Φ2. Assim como a gente fez anteriormente, eu estou colocando aí explicitamente. Tudo bem? E aquele elemento primeiro, Φ1, Φ1', eu estou chamando de um S11. E o outro, 2,1, o elemento S21. Tudo bem? Então, vocês vão entender daqui a pouco. Mesma coisa, eu posso fazer uma expansão do Φ2' em função do Φ1 e Φ2. Então, mesma coisa, eu faço as projeções, né, na direção de Φ2', então multiplico por Φ1, aí eu tenho o primeiro coeficiente do Φ1, né, que é Φ1 e Φ2', produto escalar. Né? Mesma coisa, eu tenho o coeficiente Φ2, é a projeção Φ2, é Φ2'. Aí eu chamo aquele elemento Φ1 e Φ2' do elemento S12. E o Φ2 e Φ2' do elemento S22, certo? Então, esse elemento S e J
são os elementos da matriz mudança de base. Então, você veja que eu peguei os meus elementos da minha matriz, da minha base, e como é que eles foram transformados? Através de uma matriz S, cujos elementos dele são esses que estão aí. Bem? Algo que é melhor explicitar. Então, o meu fio linha é exatamente isso. É a minha matriz S multiplicado por Φ1, por cada um dos meus Φ1. Certo? Aí eu faço exatamente essa mudança de base. Cada elemento é transformado aplicando minha matriz mudança de base. Certo? Eu sei como calcular. Bom, se eu tiver uma base e eu souber a outra, aí eu sei calcular os elementos. Mas eu quero sair de uma base para uma base que eu não sei. E essa base que eu vou querer escolher é a base que diagonaliza meu operador. Aí, que base é essa que diagonaliza meu operador? Os autovetores do meu operador. Então, eu vou sair daqui para cá e encontrar esse S. Então, o meu linha vai ser os meus autovetores do meu operador A. É isso que a gente vai usar muito para fazer o que a gente chama diagonalização de matriz. Bom, vamos lá. Então, agora, o meu Φ, que antes estava, né, escrito em função de Φ1', era alfa linha, Φ1', mais beta linha, Φ2'. Sendo que eu escrevi lá em cima Φ1' e Φ2' em função, né, vocês estão vendo lá, em função de Φ1 e Φ2. Então, eu reescrevo meu Φ em função de Φ1 e Φ2. Sendo que antes a gente tinha obtido que o nosso Φ era alfa Φ1, beta Φ2. Então, portanto, agora eu posso igualar o coeficiente daquela que eu fiz a transformação dos meus vetores de base, né, com alfa e aquele S1 alfa linha, né, mais S2 beta linha. Né, como é que a gente fez isso? Substituiu Φ1 linha e Φ2 linha lá na minha expressão do Φ. E encontramos essa equação. E a equação que eu tinha antes era do meu Φ na base, era um alfa e um beta. Então, agora, o meu alfa é aquele termo que está lá, S1 alfa linha mais S1 beta linha, e o beta, aquele outro coeficiente, S2 1, né, mais S2 2 beta linha. Certo? De tal forma, só colocar aqui o que a gente fez, a gente pegou o nosso vetor, transformou para esse vetor, e você tem aqui, você pode escrever numa forma de matriz. Então, note que ele coeficiente alfa beta é a minha matriz S multiplicado por alfa linha beta linha, onde meu S é essa matriz que tem aí. Então, exatamente essa operação que a gente provamos aqui para vocês. Né? Então, de tal forma que agora eu pego o vetor Φ, esqueça aquele Φ, fui mal colocado agora aqui, né? Na verdade, eu pego agora, note que aquele meu coeficiente alfa e beta é do meu vetor Φ, e meu alfa linha e beta linha é do meu vetor, eu vou chamar de Φ linha, que é o novo coeficiente do meu sistema. E meu S que está lá. Então, um vetor Φ qualquer, ele se transforma como S, F linha. Ou eu posso pegar também a transformação inversa, desde que a determinante de S seja diferente de zero. Então, a determinante for diferente de zero, existe a transformação inversa. Então, Φ linha vai ser S menos 1, que é a matriz inversa, né, multiplicar todo mundo por S1, multiplicado pelo vetor Φ. Certo? Então, sabemos como construir a matriz se eu me der a base, né, a base epsilon, eu dou a base epsilon, eu sei construir a base S. E eu sei agora como se transforma todos os meus vetores através disso que está aí. Certo? Agora a gente vai ver como se transforma as matrizes. São outro objeto que tem no nosso espaço de Hilbert. Então, numa transformação de operador, a gente tem um operador Φ qualquer é igual na aplicação de um operador vezes o que se. E isso é um operador, né? A aplicado um vetor transforma em outro vetor. Então, portanto, aí é o meu operador A. Então, na nova base, eu vou ter um Φ', uma linha e um que se linha. Então, significa que aquele meu vetor, meu operador A, está numa certa base, geralmente diz que é a base canônica. E agora eu vou passar para uma nova base, que é uma base A', né, formado por esses vetores ortonormalizados. Então, de tal forma que meu Φ se transforma no Φ', minha matriz transforma numa linha, que eu vou descobrir quem é ela, e meu que se no que se linha. Mas, nesse instante, descobrimos quem é o Φ' e quem é o que se linha.
a transformação de vetores. Portanto, transformação de vetores é o S menos 1 vezes o Φ. Então, eu faço isso para o Φ' e para o Qs'. Então, é isso que a gente fez exatamente. Tá? Tudo bem? Então, o que é que a gente vai fazer aqui agora? A gente pega, né? Então, vai multiplicar, né, tudo por que a gente chama pela matriz S. Então, quando multiplicar por S, vai ficar S multiplicado por S menos 1 da matriz identidade. Então, fica só Φ. E ali vai ficar S, a linha S menos 1. Se você pegar no início da nossa transformação, a gente disse que o Φ é A aplicada a QC. E aqui você tem Φ, essa produto de matrizes que estão aí, vezes QC. Então, se você igualar uma equação com a outra, isso vale para qualquer QC, portanto, A é igual a essa transformação que está aí. Então, descobrimos quem é o meu operador A. Então, o meu A é S, a linha S menos 1. Aí eu multiplico por F menos 1 e multiplico por S. Aí eu descubro quem é o meu A linha. Certo? Então, o meu A é essa matriz toda que está aí. Certo? E para eu encontrar o A linha, que eu quero encontrar o A linha da minha transformação, eu multiplico por S menos 1 e multiplico por S. Quando multiplicar por S menos 1, dá a matriz identidade. E como multiplicar por S aqui, dá a matriz identidade. Aí sobra só o A'. Então, aí está dada agora a nossa transformação. Certo? Então, aí está aprendendo como transformar vetores. E agora estamos aprendendo como transformar as matrizes, que são os nossos operadores do nosso sistema. Essa transformação que está aí, vocês devem ter ouvido, chama-se transformação de similaridade. Né? Entre matrizes. Bom, então, em resumo, o que a gente aprendemos foi, dado um vetor Φ, né, que tem essa transformação, passo por espaço linha, ele tem essa transformação. Então, a gente aprendemos que como se transforma o meu vetor Φ' é através do S menos 1 vezes o Φ, e meu A' é através dessa regra que está aí. E onde meu S, os meus elementos de matriz, ela é dado pelo produto, né, produto interno, do bra da minha base inicial vezes o ket da base que eu passei. Então, eu saí de uma base epsilon, fui para uma base epsilon. Se eu tiver os vetores daqui e os vetores daqui, eu sei construir a minha matriz, porque está aí dado os meus elementos de matriz. Certo? Muito bem. Então, a gente disse exatamente isso. Essa transformação é o que a gente chama a transformação, diz que elas são similares. E por isso que a gente chama transformação de similaridade. Certo? Transformação de similaridade. Então, A e B são matrizes similares. Então, similares significa que elas têm propriedades iguais. O determinante delas são iguais, o traço delas são iguais. Todas as propriedades que você tiver de A e B, você puder calcular, elas vão dar sempre igual. Por isso que a gente diz que são matrizes similares. Apesar de ter forma diferente, elas são similares, têm propriedades idênticas. Certo? Então, você muda a forma da matriz, mas não muda as propriedades da matriz. Né? Uma delas, por exemplo, se eu quiser mostrar daqui a pouco, o traço da minha matriz. Então, o traço da minha matriz A é igual ao traço da matriz B. Então, mesmo que a matriz mude de forma, mas as propriedades dela não vão mudar. Mas ele diz que ela é uma matriz são similares. E a transformação que a gente faz na matriz S chama-se matriz de transformação de similaridade. Certo? Muito bem. Então, vamos fazer aqui uma exposição e fazer a nossa primeira prova. Então, se você tem agora, quem está aprendendo, é de como diagonalizar, né, ou calcular os outros vetores, os outros valores de uma matriz A. Né? Então, a primeira coisa que a gente está aprendendo é se minha matriz é hermitiana, os outros valores são reais e os outros vetores são ortogonais. Então, isso são dois teoremas básicos que a gente aprendeu, que a gente vai usar isso simplesmente, e isso a gente tem que ficar carregando. Porque os altos valores são as medidas do meu observar, portanto, são grandezas reais. Então, isso naturalmente sai da nossa álgebra que a gente já provou. Então, a gente tem um vetor que eu escrevo ele em forma que a gente chama de uma base canônica. Então, está aí os coeficientes xn, eu tenho esse vetor que está aí. Então, minha equação de alto vetor é A aplicada a Φ, dá um lambda, que é o meu alto valor, vezes o Φ. Então, Φ a gente chama de um alto vetor. Então, a gente aprendemos, fizemos isso na aula passada,
é para calcular o alto valor da minha matriz, né? O meu coeficiente, eu normalizo ela, aí dá um sistema de equações, e aí, para a solução ser não trivial, o determinante formado de A menos lambda I, onde I é a matriz de identidade, isso é igual a zero. Então, note que essa minha matriz A, ela está escrita, que a gente chama, na base canônica, por exemplo. E agora eu vou calcular os meus autovalores numa outra base. Então, sai da base Φn e vou para a base Φn'. Então, meu A vai se transformar numa linha, certo? Meu operador de identidade não vai mudar. Por que o meu operador de identidade vai mudar? Porque meu operador de identidade já é um tudo um aqui. Em qualquer base que você escolher, ele sempre vai ser identidade, certo? Muito bem. Então, vamos lá. Então, vamos pegar, fazer a transformação de similaridade de tal forma que, quando eu transformar, então, minha nova matriz, então, significa que eu vou diagonalizar não a minha matriz A, mas minha matriz A linha, que ela é transformada através disso que está aí. Então, quando eu fizer essa transformação, eu vou ter novos autovalores. Eu quero provar para vocês que o lambda linha é igual a lambda. Então, significa que você pode escrever a sua matriz A em qualquer base, que essa transformação de similaridade mantém os mesmos autovalores. O que vai mudar? Os autovetores. Não tem problema nenhum, porque os autovalores não são grandezas mensuráveis. Certo? Então, vamos lá. Então, eu tenho o determinante de A' menos lambda I, né, vezes o I, a matriz de identidade, é igual a zero. É assim que a gente vai determinar quando a gente transformar a minha matriz A. Certo? O meu A' é dado pelaquela equação que está lá. Certo? Então, eu vou colocar a minha matriz de identidade, eu posso escrever a minha matriz de identidade como S menos 1 vezes S. Certo? Tudo bem? Então, fazendo isso, você tem, você escreve aquela, a sua matriz A', ó, que é S menos 1 A vezes S, dessa forma, bota o S menos 1 para fora, aí vai ficar A menos lambda linha I S. É a mesma coisa, né? Bota o S multiplicando, dá a linha, e quando fizer o S menos 1 multiplicado por S, dá 1. Então, 1 vezes 1 dá 1. Então, mantém aquela mesma equação do lado esquerdo. Certo? Agora eu vou usar a propriedade de determinante. Determinante de A vezes B é o determinante de A vezes o determinante de B. Então, quem são meu A e B? É o S menos 1, o outro termo é aquele ali, e aquele outro S que tem aí. Eu estou botando A e B, vale para A, B, C e assim sucessivamente. Né? Então, usando essa propriedade, eu reescrevo aquele determinante. Então, vai ficar o determinante de S menos 1 vezes o determinante de A menos lambda I, lambda linha I, vezes o determinante de S. Sendo que o determinante de S menos 1 é o inverso do determinante de S. Propriedade que eu estou usando lá é de determinante. Então, eu escrevi aí 1 sobre determinante de S. Então, note que determinante de S cancela com determinante de S, que é um número, aí só sobrou determinante de A menos lambda I. Portanto, essa equação é exatamente igual àquela outra. Portanto, lambda linha é igual a lambda. Então, isso é uma propriedade importante, que para você diagonalizar uma matriz, a base que você escolher, o resultado é invariante. As medidas do seu valor não devem depender dessa base, que é uma coisa abstrata. Que você vai medir no laboratório não depende. Efeitos referenciais. Quando você rotaciona o seu sistema de referência, você não deve mudar as suas grandezas que você vai medir. Certo? Então, aqui também na mecânica quântica, a nossa medida são os altos valores. Então, você mudar a base, que é o equivalente lá na, né, no espaço vetorial de vetores, então, mudando a minha base, eu não altero a minha medida. Os meus vetores, os altos vetores, podem mudar, porque eles não são grandezas mensuráveis. Bem? Então, isso é uma propriedade, diria assim, extremamente importante para a gente construir toda essa aula. Então, vamos aqui fazer aplicações que eu estou sempre fazendo. Então, vou fazer aqui um exemplo. Seja uma base bidimensional, que é esse epsilon, φ1 e φ2, já estão ortonormalizados, onde o operador A tem a seguinte representação matricial. Então, essa é a base canônica e ela está representada no meu operador A. E agora eu dou uma nova base, né? Φ' e φ2'. Note que eles não estão ortogonais, mas não estou pedindo que eles sejam necessariamente ortogonais. Né? E encontre a matriz mudança de base, certo? A mudança de base, que é essa matriz S que a gente tem. Certo? Então, minha matriz S
é fazer o produto, meus elementos matriz, e Φ1, 1, Φj linha. Certo? Então, eu vou calcular cada uma. Eu tenho meus vetores da nova base e tenho a base anterior. Então, eu vou fazer esse produto interno que tem aí. Então, S1 é igual a S12, que é igual a S21, que dá 1. Então, se você multiplicar, aí isso vai dar 1. E o S22, então, o S22 que dá 2. Né? Se você multiplicar o elemento 2 por 1, ele dá 2. Então, calculado isso, eu tenho a minha matriz S. Certo? Então, dado a minha matriz S que está aí. Né? E aí, ele diz, assim, né, eu quero encontrar quem é o meu alinha. Quer dizer, qual é a minha nova matriz nesta base que está aí. Certo? Nessa nossa base Y'. Então, eu dou a base Y e dou a matriz A. Agora, eu quero encontrar quem é a minha matriz alinha nessa nova base que tem aí. Então, a primeira coisa que a gente tem que encontrar é a matriz de transformação. Então, encontramos a nossa matriz de transformação S. Agora, a gente vai calcular a inversa dela. Com a inversa dela, a gente sabe calcular a matriz 2 por 2. É fácil calcular. Determinante dela é 1. Então, portanto, admite matriz inversa. Então, matriz inversa usada pelos cofatores, dividido pelo determinante, e por toma transporte. Então, dá exatamente, se você fizer isso rapidamente, o S menos 1 dá isso aí. Então, se eu calculei o S e o S menos 1, eu tenho o A'. Então, o meu A' é o S menos 1, A vezes o S. Tenho o meu S', tenho a minha matriz A inicial, tenho isso, faço a operação, e tenho a minha nova matriz A', nesse nova base Epsilon. Certo? Então, aprendemos mais uma operação. Então, isso vocês só vão aprender quando se fizer 2, 3 exercícios, o resto não. Não adianta mais de 2, 3, 3, qualquer tamanho é irrelevante. É só tomar cuidado que vocês não têm como errar, né? Bom, em física, a gente aprendemos que a gente tem lá o meu sistema euclidiano, né, que está lá o X e o Z, e eu posso pegar esse meu sistema R3, né, X e rotacionar ele a forma que eu quiser. E crio o que a gente chama as matrizes de transformação. A gente aprendeu lá matriz de transformação. O que é que acontece? Você tem o meu vetor V, né, e você agora vai ter um vetor V'. O que é que vai manter nela? Se minha transformação for o que a gente chama ortogonal, ela me garante que o módulo do meu vetor não altera com a minha transformação. Então, essas transformações que você pode fazer no espaço R3 não alteram o módulo, porque o módulo que são grandezas mensuradas no espaço euclidiano. Na mecânica quântica, no lugar de a gente falar de transformação ortogonal, a gente vai falar de transformação unitária, porque a gente trabalha com números complexos. Lá, no espaço R3, são tudo grandezas reais. Né? São as transformações que estão lá. Aqui a gente vai trabalhar com números complexos. Então, é uma generalização de uma transformação ortogonal, né? Quando você tem matrizes complexas. Certo? A gente vai chamar de transformação unitária. Então, o que é essa transformação unitária? Ela é tal, dado um vetor, ele se transforma de tal forma que o módulo dele se mantém constante. Então, essa é o que a gente chama de transformação unitária. Né? Então, a minha transformação, primeira coisa que a gente aprendemos para a gente encontrar foi essa transformação de similaridade, certo? E agora eu vou pegar o meu elemento de matriz, dessa matriz de transformação, né? E vou fazer essa soma que está aí. S e J asterisco, S e L está aí. Então, pego o meu coeficiente SJ, está aí, como a gente definiu, e o SL está ali, como está ali definido. Ok? De tal forma que eu posso reescrever, eu posso só rearrumar essas coisas, de tal forma que o complexo conjugado do Φi, Φj' eu troco no dual. Então, vai ficar Φj' vezes o Φi. Tudo bem? De tal forma que ele vai ficar dessa forma que tem aí. Então, quando eu inverter a ordem, aí você tem um somatório de I, olha, eu boto, Φj vai passar para fora, e aí você tem exatamente esse somatório que tem aí.
certo? Sendo que esse meu FII, aí ele é ortonormalizado, ele forma uma base. Então, e essa soma que tem aí é o que a gente chama de relação de completeza. Então, essa soma que está aí é igual a 1. Então, de tal forma que isso dê FJ' é FL'. Então, se o meu espaço linha for ortogonal, então eu saio do espaço epsilon e vou para o epsilon linha. E eu quero que essas bases se mantenham ortonormalizadas, então significa que FJ' FL' é delta de JL. Certo? Então, estou garantindo, eu quero que seja, e isso aí vai ser chamado de transformação, né, unitária. Né? Então, para eu garantir isso, aquele somatório vai ser delta de JL. Ou, de outro aspecto, aquela matriz que está ali asterisco é a matriz exatamente DAGA. Né? O que é DAGA? É a minha matriz transposta do complexo do ano, a minha matriz adjunta. Tá ali tem o produto da matriz adjunta pela matriz S, que é a mesma coisa de S vezes S é DAGA, que é igual à matriz de identidade. Então, note que aquilo ali está me dizendo que só tem elemento da diagonal. Elemento fora da diagonal dá zero. Né? Porque I diferente de J dá zero. Então, só tem elemento na diagonal. Então, aquele produto que tem ali é esse produto de matrizes que estão aí. Certo? Então, essa é o que a gente chama de uma transformação unitária. É quando eu saio de uma base ortogonal e vou para outra base ortogonal. Eu mantechei, né, as propriedades do meu vetores é invariante. Né? Então, lá no espaço ortogonal, né, no espaço R3, a gente chamou de transformação ortogonal. Aqui, por envolver número complexo, vai se chamar de transformação unitária. E a transformação unitária é exatamente essa propriedade que ela faz. S daga vezes S é igual a S vezes S daga, que é igual a identidade. Ou, em outro aspecto, o S daga é a matriz inversa, né? Porque só a matriz inversa multiplicada por S que dá a matriz identidade. Tudo bem? E aí eu vou chamar, por definição, então aí vocês têm que tomar um certo cuidado, vou chamar uma matriz unitária, então os três tracinhos estão dizendo por definição, alguns livros vocês podem encontrar outras definições, então é importante tomar muito cuidado nessas definições. Então eu vou chamar S a menos 1, então note que meu S foi definido antes, então agora eu estou chamando meu U é S a menos 1. E o S menos 1 é o meu S daga, que está lá, é definido que está aí. Certo? Então, por definição, eu vou chamar minha matriz unitária essa matriz S inversa. Por convenção. E por ela satisfazer aquela propriedade de ortogonalidade, né? Então ela vai ser igual à própria S daga. Então, uma matriz unitária, ela é dita quando? Quando U daga foi igual a U menos 1. Certo? Então, o daga que foi igual a 1 menos 1, a gente chama essa matriz de matriz unitária. E para que ela serve? Para manter invariante, né, as propriedades de ortogonalidade do meu espaço. Certo? E ela é unitária porque ela tem os elementos que estão nela, são números complexos. Por isso que a gente não chama transformação ortogonal, porque a transformação ortogonal fica para o espaço R3, e é vocês estudarem em física 1. Tudo bem? Então, construímos essa matriz unitária, isso é uma coisa fundamental. Uma das importâncias que vai ser a matriz unitária é exatamente calcular a evolução temporal da função de onda do vetor, né, do CAT, do meu sistema. Então, para eu calcular a evolução, se eu tiver o estado inicial, a minha matriz, minha nova função para um tempo T qualquer, ela vai ser obtida através de uma transformação unitária. E óbvio que ela tem que ser uma transformação unitária, porque se meu estado inicial, ela é, né, normalizada, o meu estado final também tem que ser normalizado igual a 1. Então, a única transformação possível é uma transformação que a gente chama unitária. E quem vai ser essa matriz unitária, a gente vai ver que vem da solução da equação de Schrödinger. Certo? Professor, tá bom? Liga. Aí, então, essas matrizes unitárias, quando elas operam um vetor, ela vai manter a norma do vetor, correto? Exatamente. A mesmo valor da norma. Exatamente. Então vai ser só a rotação. Só uma rotação, exatamente. Essa rotação aqui, ó, não agora, mas em quântica 2, a gente vai aprender que essa transformação, a gente pode chamar ela de uma transformação exatamente de uma rotação. Não uma rotação espacial, mas a gente vai apresentar isso como rotação. Certo? Então, na verdade, isso é uma rotação, mas não uma rotação geométrica, como a gente tem lá naquela, no espaço R3. Mas isso é uma matriz de rotação.
Isso aqui é esse aqui que formaria então o grupo, É, aquele grupo de grupo Itália. 1, né? É, exato. Um, dois, três. Aí dependendo do tamanho da minha matriz. Exatamente. Ela vai formar um grupo. Exatamente. Exatamente isso que a gente vai ver. Quais são esses grupos que fazem as transformações? E aí vai ver que esses grupos, sabe qual é a importância dele? É a lei de conservação. A toda a lei de conservação está associada a um grupo. E esse grupo é exatamente o que representa, né, são as simetrias do meu sistema. Né? Isso a gente vai ver em quântica 2, certo? Isso com mais aplicações. Mas vai aplicar isso, certamente, agora. Então, aprendemos agora. Vamos agora resumir o nosso quadro. Então, aprendemos como transformar o Φ'. Agora, a gente está no gabarito S menos 1, chamado de U. Então, a gente está redefinindo. Então, o meu Φ' agora, no lugar de CS menos 1, é a matriz, é o meu U. Né? Então, eu saio do meu vetor Φ para o meu vetor Φ'. Então, você nota que você multiplicar escalarmente filinha por filinha, aí quando você pegar o lado direito, vai ser Φ vezes o Daga. Aí quando você multiplicar o Daga vezes o, dá 1. Então mantém invariante o produto escalar. Certo? A minha matriz A vai ser transformada na matriz A', que é dado por essa regra agora, né, em função do meu U. Né? O meu U agora, a gente tem que tomar um certo cuidado, porque os meus. O linha, né? O linha que está lá, ela vai ser transformada, né, através disso que está aí, através dessa matriz, o Daga. Não sei por que está o Daga. Ah, tá, por causa da definição do S. Né? E aí, os meus elementos de matriz U e J, a minha matriz U, vai ser o Φ, Φ, J. Bom, Φ, Φ, J, mas não sei quem é o U. Mas como é que eu calculo o meu IJ? É o Φ e linha escalar Φ J. Então, os Φ J são a minha base anterior e os linha é a base que eu transformei. Certo? Então, eu vou fazer esse produto escalar e calculo os elementos da minha matriz U. É assim que a gente faz. Ok? Então, vamos fazer um exercício para a gente ver mais isso com mais aplicações. Então, isso. Então, vamos o cálculo da matriz U. Então, dada a base canônica. Então, eu tenho uma base canônica, eu tenho meus elementos de matriz. Então, eu tenho minha matriz A. E vou passar para uma base que eu vou chamar dos autovetores de A. Então, vou especificar quem é minha base Y'. Minha base Y' é formada pelos autovetores de A. Então, a gente já sabe diagonalizar o meu operador A. Então, a gente sabe calcular os autovalores e os autovetores. Então, aí, dados os autovetores, né? E esses autovetores são o que a gente chama ortonormalizados. Então, estão todos ortonormalizados, porque os meus autovetores de A, minha matriz é a matriz hertziana, portanto, tem uns teoremas que me garantem tudo isso aí. Certo? Então, agora eu sei calcular os meus autovetores, né? Porque agora eu sei calcular os autovetores. Aí, agora eu sei calcular a minha matriz é unitária. Então, eu tenho meu Φ', que é dado por essa combinação linear da minha base canônica. Eu tenho Daga, né, que é dado por exatamente isso que tem aí. E eu estou especificando aqui uma notação. Eu estou colocando o índice n em cima dos coeficientes c para me dizer o seguinte: quando n for igual a 1, eu boto 1, quando for 2, é 2, 3, 3. E o outro índice embaixo, cj, para fazer o somatório, para fazer da expansão do meu Φ que estão ali. Certo? Então eu tenho dois índices. O índice em cima é para especificar o meu vetor Φn', e o embaixo é o que eu vou somar exatamente no meu Φj. Certo? Então, eu construo os meus vetores com esses dois índices e eu tenho o meu dual, meu bracket aí. Muito bem. Então, eu posso agora, ó. Então, aqui eu sei calcular agora os meus vetores, agora é fácil. Então, agora, se eu tenho o meu bra, certo? Agora eu vou calcular os meus vetores fazendo o produto escalar. Então, calculo Φ1, Φ2, Φ3 e calculo os U's. U da vida. Então, tá aqui. O 1, 1, ó, como é que eu vou calcular? Eu tenho o meu bra, tá lá, ele tá aqui, ó, ele tá colocando, tá ele aqui, e vou multiplicar agora escalarmente com cada um, o Φ1, com o Φ2, Φ3, e calculo todos os elementos da minha matriz. Então, calculando os elementos da minha matriz U, vai ser o 1, vai ser C1, 1, estrela, 1, 2, C2, 1, estrela, e assim sucessivamente, eu tenho todos os elementos que estão aí.
Certo? Aí eu coloco e construo minha matriz. Aí a minha matriz. Então, aqui você tem que observar como é que ela está sendo construída. Olha, o elemento U1 é C111. O elemento que está ali é o C21, está ali. Então, é como se eu pegasse meu bra, que está lá do meu vetor, né, que está lá, e coloco os coeficientes que estão ali. Certo? Aí, o outro, os coeficientes que eu vou botar aqui, é o meu bra do Φ2 e ali do Φn. Certo? Então, é simplesmente, você diagonaliza, calcula os vetores, toma o bra e bota os coeficientes assim, nessa ordem que está aqui. Se colocar assim, dá tudo errado. Certo? Então, tem que manter um padrão nesse detalhe de observação. Então, isso eu coloquei aqui. Isso aqui parece bem análogo àquilo que a gente faz bem no começo do curso em álgebra, em física matemática, quando a gente sai de um referencial... de um referencial para um outro rotacionado, né? A gente faz as projeções, monta a matriz de rotação, né? Para um teta, e aparece lá, o seno, cosseno, tudo. É a mesma coisa. Sendo que ali é um caso específico. Aqui eu estou construindo uma matriz geral. É uma matriz geral. E aí eu estou encontrando essa matriz. Que matriz é essa? É a matriz que diagonaliza o meu operador. Certo? Porque o que eu vou fazer? Eu vou sair de um vetor e vou sair para os altos vetores dela. E esses altos vetores é o que diagonaliza o meu operador A. Ele é todo diagonal. Então, eu saio da base dela para uma base diagonalizada, né? É, exatamente. Então, essa matriz unitária é a matriz que diagonaliza meu operador A. Ele vai ficar totalmente na diagonal, porque eu escolhi meus filhinhas como os altos vetores de A. Então, vamos ver aqui na outra transparência. Então, aqui, vamos fazer aqui um exemplo, tá? Vamos fazer aqui um exemplo para ficar mais fixo para vocês. Então, pegar esse exemplo que está lá no livro e ele diz assim. Então, dado, ele bota aqui, encontra a matriz unitária U associada ao operador A do exemplo 5.10. No 5.10, essa matriz A que a gente já fez na aula passada, esse exercício. Então, dada essa matriz A, a gente diagonalizou, calculou A1 e A2 e calculamos os vetores A1 e A2. Então, já está ela que está aí. Então, o que é que ele me diz lá, a minha matriz unitária? Eu tenho que colocar os meus vetores assim, ó. Então, pego o meu A1, pego o dual dele. Então, quando eu pegar o dual dele, tem que tomar o complexo conjugado. E boto os elementos aqui. Então, é assim que ele constrói exatamente isso aqui. Daí. Certo? Então, pega ali o que é linha, transforma em coluna com um complexo conjugado. Então, vai ficar 1 sobre raiz de 2, porque tem raiz de 2. Vai ficar 1 elevado a menos 1 meio. E ali vai ficar menos i. U mais, ômega mais, A1 elevado a menos 1 meio. Tudo bem? Então, tá ali o A1, eu coloco eles assim. Então, é o bra nessa em forma de linha. Aí, pego o A2, boto aqui. Se eu tivesse uma matriz 3x3, fazia o A1, A2, A3. N por N, exatamente, dessa forma que tem aqui. Então, o procedimento é, pega a matriz A, diagonalizo, calculo os outros vetores e encontro a minha matriz unitária. Então, essa é a matriz que diagonaliza o meu operador A. Então, a gente vai fazer isso para vocês verem. Então, o que é que ele está me dizendo? Que essa matriz vai diagonalizar. Então, pega aquela minha transformação e vou encontrar agora o A'. Quem é o A'? Exatamente isso que a gente vai calcular. Então, o A' é exatamente aqui o U multiplicado por U menos 1. Então, no lado direito é U menos 1. Mas que é U menos 1? É a transposta. Né? É a matriz adjunta. Então, adjunta significa trocar linha por coisa e o complexo conjugado. Certo? Os dois têm 1 sobre raiz de 2, ficou 1 meio. Então, tem exatamente isso que está aí. Então, pega essa matriz, passa esse produto, você encontra exatamente a matriz diagonal. Certo? Então, essas contas todinha vai dar a minha matriz diagonal que está lá. Então, essa matriz unitária é a que diagonaliza o meu operador A. Né? A minha matriz A. Então, é exatamente essa transformação unitária que ele está fazendo aí. Para que isso vai ser importante? Veja, calcular a linha, elevar isso a qualquer potência, é fácil calcular. Por quê? Qualquer potência que eu quiser fazer de a linha a uma potência, é simplesmente elevar a potência a cada elemento dos elementos da diagonal. É fácil.
calcular esse cálculo. Mas uma matriz A qualquer, com todos os elementos, é difícil elevar a potência. Né? Eu preciso fazer produto por produto. Não sei se ela tiver alguma relação de recorrência. Né? Então, calcular matriz diagonal, calcular o funcional, uma função de uma matriz diagonal, é trivial. Mas de uma matriz que não é diagonal, não é fácil. Né? Essa vai ser a importância de diagonalizar o nosso operador A para calcular funcionais exatamente de operadores. Vamos lá. Vamos aqui. Outro exemplo aqui. Mostre que os altos valores de uma matriz unitária U são números complexos de modo 1 e seus altos vetores são ortogonais. Certo? Então, isso é um outro exemplo. Então, vamos considerar que U de N seja um alto vetor de U, cujo alto valor é U de N. Então, eu tenho essa relação que tem aí. U aplicado no meu vetor U de N dá U de N vezes. Então, eu estou usando definição de alto vetor e alto valor. Certo? Aí, eu vou tomar, né, multiplico pelo U, tomo o dual dele. Certo? Tomar o dual dele aqui. Então, o dual dele dá o daga, né, vai dar o daga vezes o N. Então, exatamente esse elemento que eu vou fazer. Mas, no lado direito, quando eu tomar o dual, o N vai ser o N, né, vai ser o conjugado de o N. Então, quando eu fizer isso, eu tenho isso aqui. Certo? E aí, eu vou usar a propriedade, né, eu vou usar a propriedade que o daga vezes U é 1, porque a matriz U é a matriz unitária, a propriedade da matriz unitária. Então, isso aqui, aquele lado esquerdo, vai dar o N vezes U de L. Tudo bem? E no lado direito, eu tenho o N. Eu multipliquei por φ de N. Né? Eu peguei ali o N, U vezes φ de N, e fiz o dual, mas botei no lugar do N, botei um L. Né? Ou vice-versa. E tenho esse produto, né, com U de N, com U de L. Certo? Então, no lado esquerdo, eu uso a propriedade da matriz unitária, né, que o daga vezes U é igual a 1. Então, vai ficar U de N vezes U de L. E no lado direito, exatamente, é o lado direito do U de N com π de N, que eu multipliquei pelo dual dele, que deu esse U de N estrela vezes U de L, vezes o produto que tem aí. Aí eu passo para o outro lado, aí vai ficar 1 menos U de N asterisco, U de L, né, e isso igual a zero. Certo? Então, eu tenho duas situações a analisar aqui. A primeira, se U for diferente de N, e a outra, quando U for igual a N. Certo? Quando U, N for diferente de L, aliás, N igual a L, então, se N for igual a L, aí vai ficar 1 menos φ de N estrela vezes, ou U de N estrela vezes U de N. Então, isso dá o módulo de U de N. Isso vai ser igual, né, multiplicado tudinho por U de N, U de N. E tudo igual a zero. Então, para isso ser igual a zero, ou o parênteses é igual a zero, ou o produto dele com ele mesmo é zero. Mas o meu vetor é diferente de zero. Para o módulo ser igual a zero, meu vetor é nulo. Mas o meu vetor não é nulo. Então, portanto, esse termo é diferente de zero. Então, para ser igual a zero, tem que ser U menos o módulo de U de N ao quadrado igual a zero. Então, portanto, tem que prova que o módulo de U de N é igual a 1. E aí, representa, geralmente, através de uma fase, U de N é exponencial de I elevado a terra. Certo? E se N for diferente de L, então, se N for diferente de L, aquele termo é diferente de zero, então, portanto, U de N com de L é igual a zero. Então, a gente provamos exatamente isso. O módulo do meu alto valor é módulo igual a 1 e os altos vetores são ortogonais. Então, esse é um exemplo. Bom, então aqui algumas propriedades importantes que a gente usa. A primeira dela é sobre o traço de um operador. Então, traço de um operador, traço de uma matriz, né, que a gente sempre associa, então, dado uma base que está lá, né, φ, o traço é a soma dos elementos que a gente chama da diagonal da minha matriz. Então, são os elementos A, I, I. Então, quando eu calculo o traço da matriz A, é somar os elementos da diagonal. Certo? Então, isso chama traço de um operador. Então, aqui tem algumas propriedades que a gente vai agora mostrar,
é que o traço ele é invariante. Significa que qualquer base que eu quiser tratar, o traço é o mesmo. Então, vamos escolher uma outra base, que a gente chama de uma outra base qualquer, epsilon linha. Que ela seja, né, uma base completa. Simplesmente isso que eu preciso. Ela é uma outra base do meu espaço. Meu espaço é, tá? Então, tem uma transformação, encontrei outra base. Então, é uma base completa. Então, eu posso reescrever a soma de A e I, esse termo que está aí, e multiplicando, né, ali, né, entre um e o outro, pela matriz de identidade, que é a relação de completeza. Então, esse termo em parênteses que eu estou colocando aí é o que a gente chama de relação de completeza. Tudo bem? Então, eu não fiz nada, multipliquei pela matriz de identidade, não alterei nada. Então, só vou trabalhar isso. Então, agora vai ficar assim, ó. Fi multiplicado por... Né, ali era aqui é para ser um J, desculpa. Desculpa, faltou... Tem alguma coisa... tá? Aqui tem um J e não um I. Porque ali eu tenho um somatório I, ali é um somatório em J. Tá? É um somatório em J, aquele que está em parênteses. É um somatório em J, Φ J é Φ J. Certo? Ali é um somatório em J. E lá fora tem um somatório em I. Tá? Então está errado aí. Aí o que é que vai ficar? Vai ficar um somatório em I e J. Um somatório em I e J. Aí vai ficar Φ I, Φ J ali. Então está certo, tá vendo? Eu só simplesmente mudei o índice. Aí vai ficar Φj linha. Φj linha. Ali é Φj linha, não Φ linha. Vez A, vez Φ. Certo? Os dois são elementos de matriz. Agora eu vou inverter a ordem. Lembre que tem um somatório I e um somatório J. Aí, como são elementos, são números, eu posso inverter a ordem. Então, eu inverti a ordem. Então, fica... Φj linha, então não é Φ linha, Φj vezes A vezes Φ I, certo? Aí eu mudei, quando eu mudei a ordem, ficou Φ I, Φj linha, tá certo, certo? Aí eu pego esse somatório em Φ J, né? Eu fiz uma atrapalhada aí. Aí fica o somatório em I, somatório em I, e ali fica o somatório em J, lá de fora com o somatório em J. Certo? Porque aí ele ficou o somatório II. Ele tem dois somatórios, somatório I e J. Aí eu vou botar o somatório I, aquele termo que está ali interno. Que é nada mais do que a minha relação de completeza. Aquilo ali deu igual a 1. Então, o que a gente prova é que o somatório disso, né, é a mesma coisa do somatório em J na nova base. Então, o traço eu posso calcular em qualquer base. Então, aquela transformação de similaridade, que a gente vê, quando ele transforma, as matrizes são iguais. Ela tem o mesmo traço, a mesma soma que você for calcular que tem aí. Tem os mesmos altos valores que a gente já aprovamos, transformação de similaridade, e também, se você quiser calcular, o determinante também vai ser iguais. Então, se você transformar através da transformação de similaridade, o determinante também não altera. Então, o traço não altera, os altos valores não altera, e o determinante também não altera nessa transformação de similaridade. Eu vou corrigir isso, que passou batido. Certo. Ctrl C, Ctrl V. Passou batido. Bom, então, se o A estiver na forma diagonal, então, se o filinha for ela na forma diagonal, o traço fica fácil. Então, o traço é a soma dos elementos da diagonal. Aí eu estou botando o GN, que o GN, na verdade, é o que a gente chama a degenerescência. Então, significa que eu estou somando a soma dos altos valores, mas tem alguns altos valores que podem ter degenerescência. Se tiver degenerescência, eu tenho que multiplicar por GN, certo? Então, eu estou somando sobre todos os altos valores, multiplicando por um peso, que é o grau de degenerescência que meu sistema tiver. Então, se minha base for diagonal, eu somo ela dessa forma. Uma aplicação prática disso aí é na mecânica estatística. Então, na mecânica estatística, você tem exatamente o que a gente chama a função de partição. Então, você pode pegar a função de partição e escolher a base que você quiser. Então, a base que a gente pode escolher é a base onde o hamiltoniano está diagonal. É nos altos vetores dele. Certo? Então, na base onde ele é diagonal, eu vou chamar de um φ de n,
Quando eu fizer o traço, aí dá exatamente isso aí. Né? Porque a gente aprendeu lá na mecânica estatística, agora a gente está vendo rigorosamente. É aqui. Então, aquele traço que está lá em forma do meu operador, eu escolho a base que ela é diagonal. Se for outra base, o traço é o mesmo. Você pode escolher qualquer base, que a função de partição vai ser o mesmo valor. Então, note que a função de partição é que vai gerar as propriedades termodinâmicas. Então, qualquer base que você escolher para calcular esse traço é invariante. Você vai escolher a base mais fácil, a base onde o hamiltoniano já está diagonal, que é a base dos altos vetores dele. Certo? É por isso que a gente escreve a função de partição dessa forma. Algumas propriedades muito importantes do traço é a que a gente chama de propriedade cíclica. Então, o traço de AB é igual ao traço de BA. Isso é verdade quando a minha matriz tem tamanho finito. Se a base for infinita, essa propriedade não pode ser usada. Lá no livro meu, eu dou uma observação extremamente importante. Porque se eu tiver o X e o P, né, o momento e a coordenada, a dimensão dessa matriz é infinita, porque ela é contínua. Então, a dimensão contínua não vale essa propriedade. Então, isso vale para a matriz, né, de dimensão finita. Então, essa propriedade vale. Então, essa observação é importante, porque senão você ia ter o traço de XA, X vezes P é igual a P vezes X. Isso não é verdade, porque o X e P, né, são de dimensão infinita. Então, não vale essa propriedade que eu vou demonstrar agora. Então, dado o traço de AB, vou mostrar agora que é igual ao traço de BA. A gente chama isso de propriedade cíclica. Então, vamos lá. Então, definição de traço. Então, traço é a soma dos elementos da diagonal. Quem são os elementos da diagonal? Da minha matriz AB. Então, está aí a definição de traço. Aí, entre A e B, eu vou colocar uma completeza. Entre A e B, agora eu botei certinho. O somatório em J. Né? Então, entre A e B, eu multiplico pela matriz de identidade. Matriz de identidade para a gente é essa relação de completeza que está aí, Fj com Fj. Tudo bem? Aí eu desmembro isso e faço isso que está aí. Certo? Agora eu tenho um somatório Ij, aí vai ficar Fi, A, Fj, Fj, B, Fi. Isso aí são elementos, são números. Eu posso inverter a ordem. Então é isso que eu vou fazer, eu posso inverter a ordem. Então eu posso esse para cá e esse para lá. Porque não são operadores, são números. Número eu posso mudar a ordem que eu quiser. Então, agora eu mudei a ordem. Aí, o que é que eu vou fazer? Note que aquela coisa interna que está ali agora, que é o somatório, o Φ com Φ, a gente vai fazer exatamente a relação de completeza. Certo? Então, vai ficar o somatório J e vai ficar aquela coisa interna, que é o somatório II, daqueles, né, dos ket com, do ket com bra. Né? Essa soma que está aí, entre parênteses, é a relação de completeza. É 1. Então, portanto, isso é igual a isso. E, portanto, provamos a identidade lá em cima. E isso vale para qualquer conjunto de operadores. Aqui eu estou colocando A, B e C. Isso é a propriedade cíclica. Você pode andar sem comutar os operadores. Então, note que o comutador de A, B e C, aí eu rodo assim ou assim, como você quiser. Então, quando eu rodar assim, então vem o B para cá, o A vai para frente do C. Agora, empurra o C vem para cá, o B vai para lá e o A fica aqui. Você não pode inverter, comutar um operador com o outro, porque eles não comutam necessariamente. Então, isso é que chama de propriedade cíclica. São propriedades importantes para a nossa álgebra que a gente está desenvolvendo aqui. Certo? Diga. Eu não estou conseguindo identificar nessa demonstração onde que falha para espaços dimensão infinita. Porque o traço... de um menos o outro, vai ser, se você pega lá, o traço de A, né, e passa para o outro lado, né, aí vai ficar o traço de AB menos o traço de BA. Isso é igual a zero. Isso é igual a zero, certo? E o meu operador posição em coordenada, quando você fizer, você vai ficar... Vamos botar o A igual a X e o B igual a P, certo? Então vai ficar X vezes P e o outro lado traço de P vezes X. Aí passo para o outro lado, vai ficar traço de X vezes P, tudo junto, menos PX, tudo junto. Sendo que XP menos PX é quem? É IH cortado. É IH cortado, que é o comutador, né? De X com P. Sendo que o traço de IH cortado, essa minha matriz que está lá, do meu computador de X com P, é uma matriz infinita.
Então, é um 1 de dimensão infinita. Então, o traço vai dar infinito. Então, por isso que eu não posso usar a propriedade exatamente para o caso de uma dimensão infinita. Porque aí você vai encontrar um resultado infinito que está ali. Para uma base finita, então, se você passar para lá, vai ficar traço de AB menos BA, vai ficar o comutador de A com B. O comutador de A com B é um C, é um operador C. Certamente, esse operador C, o traço dele vai dar zero. Você se percebeu? Veja, eu passo B para lá, você vai ficar AB menos BA. AB menos BA é o comutador de A com B. Então, vamos chamar que o comutador de A com B é C. Certo? Um operador C qualquer. Para a base finita, então, a base finita, de um tamanho finito, minha matriz, esse, para qualquer operador A e B, você vai pegar dois operadores finitos, der um operador C, o traço de C vai dar zero, por causa da propriedade cíclica. Da propriedade cíclica. No meu caso, do meu operador A e B, ou X e o P, o comutador de X com P é IH cortado. IH cortado multiplicado pela matriz identidade. Está ali implicitamente. A minha matriz identidade ali, como o meu X e P é de dimensão infinita, que é no espaço das minhas funções, o meu I que está lá também vai ser de tamanho infinito. Então é um até lá no infinito. Então quando eu fizer o traço agora, é a soma de 1 até o infinito. Então vai dar infinito. Certo? Então, para o caso da posição e do momento, essa propriedade não pode ser usada. Porque você está usando isso de dimensão finita. É, porque aí você ia levar a inconsistência, né? Né? X com P não podia dar IH cortado. Certo? Entendi. Entendeu? Então é por causa disso que eu tenho que usar isso detalhadamente, que isso tem que ser para a base, né? Espaço e tamanho infinito. Espaço e tamanho infinito. Então, a álgebra do computador, isso que a gente está falando. Então, você tem os computadores A com B, é outra, é só revendo o que a gente aprendemos. Aí está entre as componentes dos meus operador e momento, é conjugado entre si, então dá os delta que está ali. Né? Você tem o computador de A com escalada zero, obviamente. O comutador de A com A também é zero, obviamente, pela definição. Tem essa propriedade distributiva, que é trivial de demonstrar. Ela é antissimétrica, então, portanto, vale aí. Tem essa propriedade que também é fácil de demonstrar, então, é uma propriedade usada. E aqui tem uma identidade que você pode também provar usando todas essas coisas que estão aí, que são identidades de Jacob do meu sistema. Tudo que a gente está fazendo aí na mecânica clássica tem um equivalente. É o que chama os colchetes de Poisson, os parentes de Poisson. Então tem a mesma coisa. E eu posso passar da mecânica clássica para a mecânica quântica, fazendo essas transformações. Vai lá. Bom, eu vou parar por aqui, porque faltam umas 10 transparências. E eu tenho também, às 5h30, eu vim falar aqui na portaria que eu vai ter uma manutenção aqui do coisa, não sei como. É 5h25. Vai ter